tá tudo bem. Vou estar fazendo agora pra vocês um suco de abacaxi, que é uma casca dela. Eu vou usar a casca, tá? E a fruta de dentro eu vou aproveitar com outras folhas. Ó, eu lavei bem lavado, passei escova nela assim, ó. Bem escovado. E deixei ela de molho na água de cloro por 15 minutos, tá? Deixei pra descascar o abacaxi. Então eu vou cortar pra vocês poderem ver como que eu descasco. Gente, isso aqui dá pra aproveitar e fazer bolo de abacaxi. Agora, eu vou dar uma parada aqui pra picar isso aqui tudinho, porque senão o liquidificador não aguenta. Depois volto pra vocês, tá? Colocando meio litro dessa água aqui, ó. Não vou encher muito. E vou bater e vou colocar no açúcar, tá? Fazer o que é melhor. Lavei. Agora, gente, eu vou fazer o que é melhor, que é experimentar e vocês estão me olhando. Essa é a parte boa. Agora, gente, olha só que bonito, ó. Ficou bem grosso, tá, gente? Olha. Olha vocês aí que bonito. Então, gente, olha. Que delícia, ó. Tô pronto, hein? Gente, é muito bom a casca de suco de abacaxi, gente. Faça vocês. Você que jogava a casca fora, não jogue mais. Reaproveita a casca do abacaxi fazendo suco pra vocês poderem tomar, tá? Então, gente, se vocês gostaram desse vídeo, o suco da casca do abacaxi, não se esqueça de dar um like, compartilhar o vídeo, se inscrever no meu canal se vocês não são inscritos. E muito obrigada pra quem é novato que tá no meu canal, acabou de chegar agora. Gente, ó, beijo pra vocês, agradeço a todos, tá? Tchau!